Potente, o rei da glória.
Mas nele viu a salvação, porque o Espírito Santo lhe fez reconhecer naquele terno recém-nascido o Messias do Senhor. Ao tomá-lo nos braços, percebeu pela fé que nele Deus cumpriu as promessas, e assim ele, Simeão, já podia partir em paz. Vira então a graça que vale mais do que a vida. E podeis deixar o vosso servo partir em paz, porque meus olhos viram a salvação. Meus queridos irmãos e irmãs, fixemos o nosso olhar neste tempo presente que a igreja, através do Papa, as expressões do povo de Deus, colhendo das bases das comunidades e dos cristãos, também dos não cristãos e da sociedade em geral, as impressões, testemunhos e dados referentes à essencialidade.